Giliarte Rodrigues Muniz foi preso após 9 anos. Matar Antônio Silvestre Modesto Filho, a facadas e a pauladas. O crime aconteceu no ano de 2008, no bairro Parque Afonso Gil, na zona sul de Teresina. A prisão de Giliarte foi feita pela Delegacia de Homicídios, com apoio da Divisão de Capturas da Polinter, a DICAP. A prisão de Giliarte aconteceu depois que os investigadores da Delegacia de Homicídios receberam uma denúncia anônima, dando conta que ele viria até aqui, ao Instituto de Identificação, para solicitar a emissão de um documento. Esta mesma informação também foi repassada para a Divisão de Capturas da Polinter, a DICAP. Com isso, as duas equipes se juntaram e fizeram uma campana. Depois de uma hora de espera, Giliarte foi encontrado aqui na Praça Saraiva. Foi quando a prisão foi anunciada. Agora, depois de 9 anos, ele já está à disposição da justiça para pagar pelo crime que cometeu. Quando ele chegou, foi abordado pelos policiais e foi dado voz de prisão com mandado em aberto por homicídio praticado em 2008 no Parque Afonso Gil. E ele foi trazido à Delegacia de Homicídios, onde o delegado Emerson preparou toda a documentação para recolher ele ao sistema prisional do Estado. E agora o delegado já está à disposição da justiça para pagar pelo crime? Exatamente. Ele foi recolhido e já está à disposição do juízo, da vara, do tribunal, do júri da comarca de Teresina.